Vamos ler uma história retirada de um livro da autora Eva Furnari. O título do livro é A Bruxinha Zuzu e o Gato Miu, da editora Moderna. Eva Furnari é escritora e ilustradora e já publicou mais de 50 livros infantis e juvenis. Essa história é contada com ilustrações e não com palavras. Nela aparecem dois personagens, o gato e a bruxinha. A bruxa, Zuzu, é atrapalhada, dócil e meiga e quase nunca controla os efeitos mágicos de sua varinha. O gato Miu, seu amigo e companheiro, é medroso, sentimental e envergonhado. Agora que já conhecemos os personagens, vamos fazer a leitura dessa história? Crianças, observem essas imagens. Zuzu está sentada no sofá. Parece que ela está tricotando algo. O que será? Enquanto isso, Miu fica deitado, parece estar feliz, só observando a Zuzu. Crianças, olha o que a Zuzu estava fazendo. Um casaco para Miu. E Miu parece estar feliz com o presente. Será que esse casaco vai ficar bom? Mas esse casaco ficou muito grande em Miu. E olhando as carinhas de Miu e de Zuzu, parece que eles não ficaram satisfeitos. E agora, o que será que a Zuzu vai fazer? Ela deve estar pensando em algo. Olha só a carinha dela. E o Miu? Olhando assim, ele não parece estar feliz com a situação. Olha só, a bruxinha Zuzu resolveu fazer um feitiço. Será que esse feitiço vai dar certo? E, pela cara de espanto de Miu, algo saiu errado. A bruxinha Zuzu e suas brincadeiras, ao invés de diminuir o casaco, aumentou o tamanho de Miu. Olha só como ele ficou grandão. Fim.